Fala, molecada, Geração Gamer na parada, chegando com mais um experimento do É Possível Tomar 1000 Gols numa única partida. Dessa vez estamos aqui no Bomba Pet 2022, 100% atualizado, para tentarmos o feito. E se você não tá ligado, já fizemos aí no PES 2021, já fizemos no FIFA 22, vamos fazer no eFootball e agora estamos aqui no Bomba Pet. Tem a playlist Experimentos do canal, confiram lá, mais de 200 vídeos insanos, sempre com uma pegada bem zoada e, mano, descobrindo e desvendando bugs e coisas muito cabulosas nos jogos de videogame. Vamos lá então, aproveita para você se inscrever se ainda não é inscrito, ativa o sininho, me siga no Instagram e deixa esse botão do like azulzinho aí, mano, sem enrolação, hashtag partiu! Se liga, molecada, estamos aqui já no menu de configuração antes da partida e vamos colocar o tempo máximo para a gente conseguir o máximo possível de gols, já que o objetivo é esse. 30 minutos então, já estamos ali marcando e vamos de uma partida entre Flamengo versus São Paulo. Com um detalhe, eu sou flamenguista, então os rubro-negros aí não fiquem chateados comigo, porque aqui, mano, não tem clubismo. Vamos fazer os gols contra com o Flamengo para tentar atingir os 1000 e ver se vai bugar o jogo, assim como a gente já fez no FIFA e também no PES 2021. Se liga então, Maracanã, bola rolando, olha o Bruno Henrique já recuando essa bola pro Diego Alves. E a gente deixou o controle aparecer em cada jogador, só para ver o primeiro gol contra acontecendo. Vai aparecer a cutscene dele se lamentando, penteadinho tá na moral, só o bug ali na hora de correr. E eu tô jogando aí no melhor bomba pet da atualidade, o Bomba Pet by Ricardo. Inclusive tem ali, ó, na placa de publicidade aparecendo o nome do Bomba Pet. 85 gols, a gente tá descobrindo alguma parada. E eu vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo. Quando a bola é devolvida ali, no caso o Bruno Henrique tocando pro Diego Alves, quando ela vem na direção do gol, a gente faz o corta-luz pra ela ir direto pro gol contra. Só que o jogo tá bugando, mano, e tá mostrando como se o gol contra fosse do Diego Alves. Vamos ver se a gente acerta a direção, ó, deixei passar. Vamos ver agora. Vamos ver. Agora voltou lá no Bruno Henrique. Mostrou o gol contra como se fosse dele. Mas tem hora que tá aparecendo o Diego Alves e já já a gente vai ver essa bagaça, mano. É muita doideira. E no escanteio que a gente deu, o segundo jogo, o segundo gol da partida inteira, que é do São Paulo e não gol contra do nosso time. Cara, vamos ver se vai aparecer acréscimo aí e tal. Tentei fazer o gol contra de cabeça, mas não deu. Diego Alves que é bom mesmo pra fazer gol contra. Mas, cara, 91-0 primeiro tempo, já vai aparecer os acréscimos. Eu tô na expectativa, porque na teoria, quando se tem mais gols, o jogo acaba dando mais acréscimo. Porém, ali não mostrou o tempo, ó. Só apareceu escrito acréscimos, 92-0. Vamos ver, cara. Se der muito acréscimo, a gente chega no 100 tranquilamente, ainda no primeiro tempo. Bola devolvida no Diego, volta pro gol pra não errar o gol contra. 93-0. Estamos chegando, rapaziada, 96, ainda não terminou o primeiro tempo, aparentemente o juiz deu uns 10 minutos de acréscimo, 97, a expectativa é claro para ver os 3 dígitos, se ele existe realmente aí no Bomba Pet ou se os caras não criaram. Bola no Diegão, não deu para fazer o corta-luz, mas a gente faz o de 98. E, ah, eu achei que ele ia acabar o primeiro tempo, mas não acabou. Diego Alves já tá sem rumo, cara. Correu ali pra rede, correu pra frente, ele já não sabe o que faz. Começa a bugar totalmente a inteligência artificial aqui do jogo do nosso querido Bomba Pet. Vai, ah, mano, eu fiz o corta-luz, achei que a bola tava na direção do gol. Vai dar 99, faz gol contra de cabeça, Rodrigo Caio. Nossa, mano. E o jogo não acaba, mano. O primeiro tempo não termina. A gente tá assim nos acréscimos desde o 91. Vai chegar no 100 agora. Expectativa. O centésimo tem que ser o do Gabigol. Se não der no primeiro tempo, a gente faz no segundo. Andreas Pereira. Fazer gol contra não, né, mano? Ele já ficou queimado demais aí com gol contra da Libertadores. Vamos de Gabigol. Ele é o cara que faz os gols lá na frente. Quando não tá dando, ele faz contra pra compensar. E vamos lá, Diegão. Diegão, sai da frente.
Deixa o Gabi. Ah, mano, ele entrou na frente. Tá de sacanagem, velho. Ele entrou na frente e evitou o gol. Dão o acréscimo de acordo com o tanto de gol. Aí tem um negócio absurdo assim, mano. Não acaba nunca. Fizemos o gol 100, mas não aparece nem nessa placa ali embaixo, cara. Gabigol lamentando, vamos ver se no menu pause depois vai mostrar os 3 dígitos. Mas aí o Diego Alves saiu da frente e o Gabigol fez 100-0. Fez o gol 50 e o gol 100 contra. E segue o jogo, nada de acabar, mano. Não acaba. Não acaba o primeiro tempo. Aí acabou, mano. Finalmente acabou o primeiro tempo. Na bola batida ali pro Diego Alves. Eu tô curioso pra saber quanto, véi. Vamos ver, os jogadores saindo a campo, todo mundo ali do São Paulo não entendendo nada, e do Flamengo muito menos. Mais de 100-0, 104. Olha só, no menu do intervalo e também, é claro, no menu final do jogo, vai mostrar a quantidade de gols. Aí, manos, a partida vai acabar, hein? Já deu 5 minutos aí de acréscimo, até passou. Vamos ver se ele vai deixar o Gabigol fazer mais um gol contra. Acho que vai deixar o último. Ah, não, não deixou, mano. Apitou. Termina o jogo e vamos ver o que vai acontecer. Eu sou flamenguista, pra quem é flamenguista aí tá hateando já o vídeo, mano. Calma que isso é só um experimento. Meu Deus, que caras de pau, véi. Os jogadores foram agradecer o apoio da torcida. E outra coisa, né, vamos ser sinceros. Depois que passou de 5 gols, já não ia ter mais uma pessoa nesse jogo assistindo essa humilhação toda. Mas a torcida ficou ali de pé até o fim. 161-0. A gente bateu o recorde mundial, que é de 149-0. É a goleada, a maior goleada da história do futebol mundial de todos os tempos. E vamos ver os detalhes da partida. Aí, mano, bugou no 20, igual a gente viu aquela hora. Acho que não vai sair. Vai ser a mesma coisa, é isso mesmo. Agora, dados individuais. Olha como é bugado isso, cara. Desde a época do Bomba Pet, a Konami já não ligava pra essas coisas. O Diego Alves fez mais de 150 gols contra, mas ele teve nota 7. Aí eu te digo, mano, como que ele teve uma nota dessa se ele nem fez defesa? Ele só tomou gol, velho. Ele teve nota 7, a melhor nota do time ao lado do Bruno Henrique. E olha só a nota do Arrascaeta. Ele sequer tocou na bola, teve a menor nota que o jogo permite, que é 4. E o time do São Paulo teve o Luciano como o melhor do jogo, nota 6,5. Ah, não dá pra entender também. Olha como a gente conseguiu bugar o Bomba Pet. O Luciano foi o melhor em campo com nota 6,5. Sendo que no Flamengo, o Bruno Henrique e o Diego Alves tiveram nota 7. Aí vai entender, cara. Eles só dão o melhor em campo pro time que venceu. Independente se o adversário teve uma nota superior. Cara, muito bugada essa parada. Muita doideira, na moral. Que isso, cara? Depois dessa a gente vai terminando por aqui mais um experimento. E comentem aí se vocês querem no eFootball 2022 também. Esse vai ser mais bugado do que nunca. Tamo junto e até lá!